meus irmãos, no mesmo sacerdócio de Cristo, nós aprendemos e também vivemos esta realidade em nossas vidas, esta comunhão do clero e muito mais esta comunhão presbiteral, a família que deve ser o nosso presbitério. Estou pensando exatamente na Quinta-feira Santa, que vamos celebrar com tanta esperança, porém com muita perplexidade e tristeza. Não poderemos estar juntos, comer juntos aquela refeição tão alegre, preparada para todos vocês. As circunstâncias não permitem, e a nossa responsabilidade pastoral nos impele a tomar posições firmes e a ter muito cuidado e a permanecer em casa. Aí vamos celebrar cada um no recolhimento do seu lar, esta manhã, esta tarde, pensando no lava-pés, porém sem o lava-pés, pensando no traslado solene do Santíssimo, sem traslado do Santíssimo, sem gente nas nossas celebrações. Onde pudermos, vamos utilizar o serviço de som da própria paróquia ou utilizar os meios de comunicação que temos à nossa disposição e em nossas paróquias. E assim, a nossa cidade vai viver como se fosse um grande mosteiro, vai viver um grande silêncio, um die große Stille, vão dizer os alemães, que estão vivendo a mesma realidade deste grande silêncio. E aí, tantas coisas a gente poderia pensar. Sendo uma família, quantos erros a gente comete? O bispo, os padres entre si, os diáconos entre si. Quem estiver sem pecado, que atire a primeira pedra. Esta é uma atitude muito familiar a Jesus e deve ser uma atitude muito familiar ao nosso presbitério. Há uma tristeza no nosso coração, porque fomos pegos de surpresa quando exatamente celebrávamos o novo centenário de nossa arquidiocese. E cada vez mais os padres todos estavam envolvidos, os diáconos, os leigos e leigas, todo o povo de Deus. Aí nos chega o coronavírus, Covid-19. E aí temos que repensar tanta coisa. Mesmo assim, a gente continua firme neste propósito de celebrar este centenário. Se não for possível este ano, faremos tudo no próximo ano, que seria o primeiro ano do centenário, a diocese criada em 20 e vamos terminar de celebrar em 21, e assim não perderemos o pico nem o entusiasmo. Assim como o Congresso Eucarístico Nacional já foi posto para o próximo ano, assim temos que pensar, porque a nuvem torna-se muito escura. A nuvem torna-se muito pesada cada dia que passa. Não tenhamos medo, mas sejamos prudentes, simples e prudentes. Sei que é uma dor profunda de cada um de vocês de estar distante do rebanho durante esses dias. Quantos gestos vocês têm feito da casa paroquial, abrindo a janela,
acenando de longe para o povo, saudando de longe as pessoas vulneráveis. E assim a gente sente esta comunhão e esta tristeza. Mas nós não somos homens de tristeza, somos homens de esperança. Nós agarramos e levamos a cruz de Cristo. Não é assim que diz o apóstolo? Ninguém me importune, porque eu carrego na minha carne as marcas do Senhor. Nós fomos crucificados com Ele, porque Ele crucificou e levou consigo todos os nossos pecados e as nossas falhas, inclusive as falhas do nosso presbitério. Perdão, a gente pede. Perdão por alguma coisa que tenhamos feito que desagradou a um, que feriu o coração de um, que deixou um afastado e arisco. A gente, neste momento, coloca no centro da nossa vida esta graça e suplica o perdão uns dos outros. Não é isto que faríamos na Quinta-feira Santa, depois da missa ou antes da missa? Muitos procuravam a confissão, o perdão dos pecados. Que Deus tenha piedade de nós, de nossa igreja, perdoe as nossas falhas, as nossas mesquinharias, as nossas cobranças, às vezes exageradas, e também que a gente aprenda cada vez mais com isso, de ser um clero, um presbitério irmão, um presbitério generoso. Tenho certeza, e tenham certeza vocês todos, que vocês estão no mais profundo do meu coração e das minhas orações. Rezem por mim, e eu continuo rezando e colocando todos vocês como vocês são, não como eu gostaria que fosse, mas como vocês são, para que assim a gente possa, juntos, encontrar a paz. Possamos juntos construí-la no nosso dia a dia. Como vai ser diferente a nossa vida a partir de agora? Começando pela economia. Quantas casas paroquiais já estão desabastecidas? Quantas dívidas nós tivemos que contrair e não podemos pagar no início deste mês? Estamos assim participando da mesma perplexidade do povo. Mas não tenho medo. Essa questão econômica deve ser irrelevante. A prioritária é a vida, é a comunhão, é estar espiritualmente unido ao nosso povo. É não perder de vista na oração o seu povo. Rezem por todos. Os párocos tenham presente no seu coração e na sua oração tudo o povo de sua paróquia. E assim a gente vai poder crescer neste zelo e nesta alegria. Esta, portanto, é a minha palavra. Muito obrigado a vocês, padres, que estão como se fosse o olho, o coração, o ouvido e a cabeça do próprio bispo. Que tudo isso seja impresso na vida de vocês e que vocês possam levar a cada um o alento do coração, o agradecimento também do bispo a todo este rebanho que continua fiel. Mais uma vez, o meu pedido para que vocês estejam juntos. Ajudem. Procure averiguar o que é que o seu padre está mais precisando. E se você pode, ajude para que ele possa, com vocês, passar adiante desta dificuldade, passar adiante deste mal revolto que está se nos acontecendo e assim poder juntos celebrar a Páscoa, celebrar a vida. É isto que eu desejo e é isto que eu peço. Não se apressem para fazer as coisas, para tomar as iniciativas, principalmente pastorais, sem antes
consultá-la com muito carinho, com muito respeito, para que a gente possa ser um só rebanho, um só pastor, e para que a nossa palavra seja sempre pautada pela a de Cristo e assim pela ordem daquilo que nos pede a Igreja. Sigam, portanto, as nossas deliberações, sigam, portanto, aquilo que nós vamos colocando através da mídia, através dos meios que são possíveis. Que Deus dê muita paz, que Deus dê muita harmonia, que Deus dê muita abundância de dons nas casas paroquiais e assim também nas casas dos nossos diáconos e assim possamos viver nesta graça. Amém.